E aí, galera, como é que é? Posso pedir licença aqui de balada e dizer: essa agora é a minha galera, é! Com certeza! Simba! Sou praieiro! Bate no meu coração. Ué! Não desligue, não. E bate no meu coração. Preciso dizer que eu te amo pra você lembrar. Na geral é assim. Na geral. Eu disse na geral. Bota a mãozinha pra cima, quem sabe. Vem, vem, vem. Em cima, embaixo. Focão! Em cima, embaixo, na frente. Em cima, embaixo, na frente. Em cima. Agora, em homenagem a Zezéu. Em homenagem a Zezéu. A banda segura baixinho. A banda segura. Joga aí, joga aí. Vem, vem, vem. Eu sou bonito, bonito, eu fui criado na Bahia. Salve os orixás, que eu vou te desejar. Que eu não é, pega em magia, vá. Olha, sabe, todas as pessoas que eu chamo aqui no palco, ao palco, para subir ao palco, tem um significado, tem importância muito grande para a timbalada, para mim, para cada um timbaleiro. Esse rapaz aqui, ele é de Belém, fanático pela timbalada. Ele vem de Belém, de carona, passa 4 dias na estrada, só para vir pro Carnaval de Salvador. Não pede nenhum abadá, sempre sai do lado da corda com esse timbal que é a cara dele. E eu fico muito feliz em tê-lo aqui. Recebo aplauso de toda a nossa nação timbaleira. Tá bom? É tímido, é tímido. Papá, cadê?